E aí, Clã Jordão aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com a DLC do Cuphead que saiu, é Delicious Last Course. A gente pretende no vídeo de hoje mostrar como acessar o chefe secreto, derrotar mais um chefe, a vaca, e também fazer o último desafio aí do rei, que é acho que é a peça da rainha. E vamos lá. Tá aí nosso menininho. Primeira coisa que deve ser feita para acessar o chefe secreto, tá aqui o fantasminha, né? Tem um fantasminha aqui. Tem que ter acesso ao cemitério, então é necessário derrotar aí pelo menos o chefe, o mago de gelo e o gigante. Agora a gente precisa também ter uma moeda, a gente tá com 7, e vamos entrar no Empório Toicinho. Aí esse menininho. Esse é o item, relíquia quebrada, é o item necessário para acessar o chefe. Vai comprar. Isso é isso. Uma vez comprada. Uma vez comprada, tem uma diferença aqui no cemitério. Quando você chega aqui no cemitério, ó, tem esses fantasminhas, tá vendo? Eles fazem assim, não. Depois de você clicar em 3. Para funcionar, você tem que equipar essa relíquia. Uma decoração simples de origem desconhecida. Deixar ela equipada, eu acho que é isso. Uma vez equipada, você vai falar com esses três menininhos. A solução que está neste jogo nosso não é definitiva, ela varia de jogo para jogo. Então você vai ter que ler muito bem o que está escrito. Mas a ordem é: você vai ler a solução do primeiro lugar, depois do segundo lugar e do terceiro lugar. Vamos lá ver o que ele fala. Corri lá para cima direitinho, ninguém na minha frente. Para cima, direitinho. Então, o primeiro passo é cima direita. Então, olha o que o segundo fala. Posso ter ficado em segundo, mas garanto que fiz tudo direito. Então, lado direito. Terceiro lugar, bom, no fundo do poço só tem saída por cima. Então é diagonal para cima, direita e cima. Talvez. Tomara que a gente tenha entendido. Diagonal para cima, direita. Olha lá, liberamos. Aí, uma vez liberada, a gente acho que pode tirar a relíquia. Não precisa colocar a relíquia. Pode voltar o biscoito pra gente jogar com a cálice, que a gente está jogando com ela. Também tem equipado o tiro novo aí, que é um tiro vermelho forte para rua. Olha lá, algo acontece, você dorme. Daí o tal do chefe secreto, ele não tem nota, ele não tem nada. E ele tem uma dinâmica interessante. Você pode acertar o diabinho. E é isso. Quando você vira, os golpes também mudam, né? Aí no fundo tem essa presença estranha, bidimensional. E eu prefiro ficar num cantinho, já devo ter falado, talvez. Possivelmente eu já falei. Nocaute, tranquilo, hein? Nem usamos o especial. Com isso você ganha um item. Ganha um item. É isso? Será possível? Lendária relíquia amaldiçoada. Acreditava que está perdido e finalmente despertou. Então, nossa relíquia aqui, ó, tá vendo? Virou isso aqui. E é para quem gosta aí de platinar o jogo, ele é necessário. Vamos enfrentar agora a rainha lá no Salto del Rei, a última peça do xadrez. A rainha. Beleza, até a rainha tem esses três canhões. Você tem que fazer os canhões atirar nela. Eles vão mirando, né? Ele só errou todos os tiros. Ainda bem que não tem limite aí. Tem que estar muito bem.
Acertamos ela direto, direto. Nossa, quanto barulho no ar, velho. Knockout. Fica muito rápido no fim. Mas aí, tranquilo. Se eu não me engano, você ganha aí um achievement por completar isso. E também moedinhas. Moedinhas pra caramba. Pois, meus campeões, tal. Lá. Acabou. Aí você pode voltar e jogar qualquer um deles, eu acho. Com certeza. E agora nós vamos na vaca que fez a gente correr. Maria Munita, Sertão do Cangaço. Tá aí a vaca. A gente prefere manter uma certa distância da vaca, ela tira esses negócios que vão em volta. Esses cavalinhos voadores. Esse cospe é um cacto. Tem um abutre que joga dinamite. E tem a laçada também, a laçada do cacto. Danos incríveis. Já vai para a segunda fase, onde ela aspira dinheiro. Depois ela vira isso aí. Só ir desviando com cautela. É difícil desviar das moedas. É um certo pesadelo desviar das moedas. Vamos construindo aí a próxima fase. Agora ela cospe bifes. E também tem essas latas que ela deixa cair tipo uma linguiça. Se estiver aberta para cima, a linguiça vai para cima. Se estiver para baixo, vai para baixo. Boa, boa, boa. Estamos indo muito bem, muito bem. Mas isso não significa nada, a coisa pode desandar muito rapidamente. Por favor, chega. Socamos um especial nela. É a música. Aí conseguimos nocaute. Quase que a gente toma o desacerto final. E aí, salsichinhas vão pro céu. A nota é ruim. A nota é ruim, com certeza. Nossa gameplay é feita de notas ruins. A menos, né? Não tão ruim quanto eu imaginei. Tá aí concluído todos os chefes. Você teve as limas do sertão. Conseguimos! Esse era o ingrediente que faltava para a Torto Prima. Vamos voltar para as pitadinhas. Para o Pitadinhas, Sebo das Canelas. Mas eu não vou voltar hoje, vou voltar somente no próximo vídeo, que é o último vídeo da nossa DLC Cuphead. Se você gostou da nossa gameplay, se ajudou em alguma coisa, deixa um like, se inscreva no canal, onde nossos vídeos a gente joga jogos indie, Metroidvania, recomendações. Cuphead era um jogo indie, pelo menos, até onde me lembro. Deixa um comentário pra gente, a gente sempre gosta de estar lendo e fica assim. Até o próximo vídeo, viva a amizade!